pra cá, o que é que eu vou ir? Não sei, eu tô aqui num farol aqui, mano. Ah, eu também tô do lado. É? Só dá pra ir lá. Farol tem uma montanha assim do lado. O meu não, o meu é um farol que tem um. Tá no meio do rio. Não, então, mas tem uma montanhona assim do lado. Montanha? Ah, deve ser o mesmo, tô indo pro farol aqui, tá perdido. Bota o arco na mão e vamos matar ele então, vai. Mas deu flecha? Tem. Tem uma. Mas não mata não. Cadê? Eu vou de mansinho, peraí. Tá aqui, ó, tem cabeça a porta, ele vai cair. Que porta? Yeah. Como é que o urso tá aí dentro? Tem alguém prendeu ele aqui. Tá aqui, ó, nessa porta. Deixa eu ver se dá pra ver ele. Ele tá na direita ali, ele tá na direita. Abre ele, olha. Olha aí. Cadê ele? Ah, eu não achei que era ele. Vai mais direitinho. Não tem ninguém aqui, Anta. Tem um urso sim. Não tem nada. Muito louco. Por que que... Ah! Ele não abre porta, né? Ah, então foda-se. Ah, tô virando, eu quero ver ele, quero ver ele, peraí. Na direita, direita. Ah, tem camper, velho. Aí tá na direita dessa porta. Otária, tá preso agora. Ah, bora quebrar esses bagulho aqui, ó. Tem loot. Olha, peguei vários loot, hein. Scrap, não sei do que. Aqui tem outro. Ai, caralho. Porra, mano. Tanto bota um urso aí, mano. Muito urso aqui dentro, velho. Já era um vazio. Pera aí, ele não veio? Ai. Vai lá só na escada. Quero só ver, eu não vi o outro. Aqui, pra cima, Deus. Nossa! Será que ele cai? Não sei. Que idiota. Não vou deixar a mídia. Nossa, pegou no dente. Vamos pra... Fechando no cu dele. Nossa. Puta que o pariu, Anta, me ajuda. Sai, sai, sai. Tá bonito esse Rust, hein, moleque. Eu catei duas caixinhas com 140 de scrap. E é bom isso aí? Aham, no Rust Vanilla demorava 3 horas. Quanto? 140. Nossa. Ô, dá pra pular daqui no mar, hein? Vai ficar 3 horas pra pegar assim. Acho que é raso, Deus. Será? Chega, não chega não. Tenta aí, tenta aí. Tô TP de porta. Oi. Oi. Morreu. Caiu na pedra, do lado do Anta. Nossa. Tipo, 10 centímetros, cara. E o tamanho da rolinha do Jojo? É grande, minha rola. É grande. Ah, rapaz. Mano, do Gates é muito pequeno, mas... Você não tá ligado, velho. Seu primeiro farm aí, velho. Que moleque. Que é trabalho. O meu foi o mesmo boneco da outra, eu tenho uma anaconda do caralho, velho. Quê? Pega mais pra bater nesse brilho aí, ó. Caralho, vários brilhos. Aí, ó, você bate mais pedra. Nossa. A pedra que brilha. Olha. Caralho. Várias pedras, hein. Ó, tem uma casa não meu construída ali. Meu pintinho amarelinho. Ah, tu ali é? Eu tô perdido aí. Ó, uma casinha aberta aqui. Eu preciso beber água, hein. Vai no Pale da 17. Comi cogumelo, acho que melhor água, deixa eu ver. Não, eu comi um agora e não adiantou. Ele dá 5 de hidratação. Pra mim não deu não. Pode. Comi bastante aí, que eu comi um 5. Ué, pessoa que não fez... Wadi! Quê? Pessoa aqui no Facebook pra mim que você confirmou presença no baile da 17. Que isso, cara? Você confirmou aqui. Eu não sei o que é isso. É, não disfarça não. É só quem tem 17 anos, né? Não sei, você que vai, ué. Várias lanças, é? Ô, Wadi! Meu Deus, corre. Só corre. Ele não vai me matar aqui?
Ih, ele foi correndo atrás de tu, foda-se. Mike! Quê? Nasceu o urso do bagulho. Porra! Nossa! Nasceu o urso. Não vem correndo pra mim. Caralho, nasceu o urso dentro do baú. O Anta correndo, o urso correndo atrás do Anta. Morreu. Eu vou fugir. Foda-se, meu time. Vai? Vamos ver se tá quente sua cabeça. Oh. Nossa! Cadê? Sei lá. Cadê? Ih! Atolou no chão minha faca? É, a faca tá aqui. Chá. Olha, milho. Oba. Como é que rouba? Fica pedindo vários kit start, ó. Daí você vai ficar recebendo carne, eu acho. Tá tocando música, tocando música. Que é essa música aí? Ah, entra aí. Caraca, você deixou o urso me matar mesmo. Que é essa música aí? Eu tô desativando, já tem a música. Que tem o rio? Tá bonito. Ah. Você gosta das músicas. Pô, tá tocando uma música aí, hein, galera. Cadê? Como que eu vou aí mesmo? Toma. Olha, fez tipo um minigame pra farmar. Gostei. Que coisa você ia não gostar, mano. É. Você ganha bônus de pedra quando... Várias pedras, hein. Peraí, fica parado aí. É gay? Peraí, deixa eu pegar meu kit start aqui. Kit... essa música não vai parar não, mano? Matamos. Ó, tem flecha de fogo, galera. Bora pra não aprender. É mó bosta. Ah, é! E aí, vamos pra onde? Vamos ficar luteando aqui. Não, vou encontrar uma casinha já pra ela já ficar mais safe. Pera, mas vamos luteando aí. É, vamos andando e luteando. Ai, meu Deus, outro urso. Porra. Carrega aquela 12, Anta. Cadê a 12? Deu. Ai, meu Deus! Ai, me mordeu! Carrega! Carregando. Nossa, quase acertou eu aqui. Vamos pegar a carne já. Pega aí quem tem slot, que eu não tenho mais nada. Morri! Meu Deus, que eu não tenho. Meu Deus, vai dentro da casa, que armadilha. E cheirei. Cadê? Eu vou lá. Olha lá. Cadê? Quem tá aqui? Ah, mano, morri! Ué, você caiu numa armadilha! Ah, mano, tá tomando cu! Me ajuda aí! Eu ia cair nessa armadilha! Nossa senhora! Caralho, olha a minha sorte! Ô, galera! Galera, helicóptero! Meu Deus! Ele virou, vai atrás de alguém, velho, ele virou do nada! Como é que eu pego o meu item agora? Vai devagar, pega daí. De longe, não pode, senão você vai morrer de novo. Vai! Pera, eu tô tentando. Ah, dá pra pegar de longe. Você é queridinha, Mike? Tô. Vou fazer as portas agora. Tô voltando com muito loot, hein? Caralho, aquela é a casa? É, Joe. Caralho, mó torreta já. Pensou o helicóptero vem pra cá, mano? Eu acho que melhor não sair pegar mais bagulho, velho, senão vai começar a decair tudo. Oh, já fui, peguei 10 mil pedras. Ah, vou ter que dar barra remove em dois negócios aqui, velho, senão eu vou ficar caindo lá, vou morrer. Não tá fazendo parkour, não.
ruim, sobe aqui, Anta. Pegar mais pedra. Galera, não queria falar não, mas o helicóptero tá pertão, viu? Espera ele passar. Sobe aqui, não te mandaram alguém aqui. Ele tá ali no porto, ó. O quê? Sobe naquele andar onde vai colocar os utensílios, onde tem os triângulos. Bota fechar. Ai. Ai. Ai, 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 me ajuda! Me ajuda! Ué, não corre pra casa, caralho. Me ajuda! Ele vai me matar com isso. Me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda! Corre da casa, ué, ele vai dar uma bazucada na casa. Não vai pra casa, não. Pera, eu tenho que me escondendo. Tô vendo, tô vendo. Sai da casa, sai da casa. Meu, eu tô me escondendo. Ah, ah, morri. Tá com bastante coisinha. Olha, tem vários itens ali naquela torre, hein? Parece que tem uma caixa aqui, tu vê? Que é aquilo ali? Ai, tu. Caralho, o Mike tá do meu lado, de repente tá lá na frente. Olha, tem duas caixas lá embaixo, ó. É mesmo? Esse lá. Pula. Será que dá pra escorregar aqui, ou morre? Não. É você? Nossa, tá várias explosões, hein? Galera! É um tanque. Tô ouvindo barulho de carro. É um tanque. É o tanque, uai. Vai morrer. Ah! É ele mesmo, ele deve tá vindo. Ah, você aqui, hein? Tem umas iluminações. Achei! Achei! Não, não, tô correndo. Ele não vai me ver. Nossa, velho, que medo desse túnel, velho. Ele já vai fazer uma tocha. Tô vendo os passos aqui. Quem tá por aqui? É seu Mike. Eu tô deslogado. Ainda vai fazer uma tocha. Puta, como é que a gente vai sair daqui? Tem um túnel aqui, Wade. Nossa, ele tá perto agora. Eu vou ficar escondido aqui no meio dos bagulhos. Ai, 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 ai. Ele tá tirando? É o tanque, ô. Ele tá onde? Não sei, deve estar aqui por cima de mim aqui. Será que ele entra aqui nesses lugares? Ah, tô te vendo. Volta pra trás, pra trás, pra trás. Eu sei aqui? Caralho. Vem? O tanque matou. Ele tá matando o Anta. Vem, Wade. Eu tenho uma lanterna aqui, ó. Funciona? Vai, Mike. Chama eu, hein. Aceita eu. Mas não sabe que perto aí de onde se escolheu o tiro, não, que eu tenho que optar no vídeo. Caralho, esses túneis, tá mano. Tá indo nos túneis, tá perdido aqui dentro. Não, mas você não pode ouvir o tiro, sim, você. Tanque. Você? Olha o Anta ali, ó. Eu tô ficando cego, eu não consigo nem correr mais. O Anta correndo. Sai pra lá, Anta, com esse Bilal aí, ó. O Anta quis pegar o Bilal em mim. Eu vim cá pegar meus itens aqui, ó, nesse perto aqui, ó. Aonde? Pega a arma, pelo menos. Cheio no corpo a arma, cata tudo aí que eu vou dar respawn de novo. Nossa, eu tô cego, velho. Ai. Ele tem um cara aqui! Ah! Tu matei um, morri pro outro. Mata ele lá, Wade. Calma aí, não sei onde, aonde. Ah, velho, Wade, ele tá parado em cima do meu luto, eu matei um. Pera. Meu Deus do céu. Matei um, morri pro outro, velho. É só me atirar, é. Cadê ele? Tá ali naquela rampinha onde você tava indo. Caminhão. Morri. Morreu? Morri.